Dentista, tem um trabalho novo que foi publicado recentemente sobre os 100 anos de pesquisa em bruxismo e um dado é muito interessante no que diz respeito à prevalência do bruxismo. Hoje foi mostrado que a prevalência do bruxismo pode variar de 8% em adultos e pode chegar até 14% em crianças. E em alguns estudos, o bruxismo do sono chegou a até 40% da amostra dessa população. Logo, a gente começa a perceber que existem muitos pacientes com bruxismo. E o bruxismo hoje não é apenas uma placa oclusal. A gente precisa entender os diferentes tipos de bruxismo associado, como por exemplo um bruxismo associado a um refluxo, a um uso de uma medicação. Para entender mais sobre o bruxismo, me siga aqui que eu tenho aulas toda semana sobre esse conteúdo bem detalhado. Meu nome é André, eu sou dentista, professor e pesquisador de bruxismo aqui na Université de Paris e eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos clínicos.